Vai! Mais uma. Vai! Vamos! É! Tô esquecendo! Bora! Vai! Vai! Você que quer um pré-treino de qualidade para te dar um pump absurdo, acessa o link aqui na descrição, se cadastre e receba as ofertas exclusivas por e-mail. Tá todo mundo 100% hoje? Vamos lá, vamos tentar, mano, né? Eu tô lá nos meus 100% não, assim, mas se botar um vascular, no peito, eu acho que fica normal, né? Usando o cupom Bruno Pro, né, que o deles não prestam, não, aí funciona. Leandro, mais fácil, só Leandro só. Leandro funciona. Vitor Boff tem mais desconto, hein? É muito difícil do Vitor Boff. É, dizer. Leandro você cresce mais. Os caras vão achar que é Victor. Não, ou é Vitor. Não, é. Coloca Victor. É Victor sem acento. Oh, Victor tá certo. Bruno Pro, todo mundo acerta. Pro com acento. E Leandro é só Leandro. É mais fácil. Leandro não funciona também, porque o Leandro só funciona de Campinas pra lá. O do Leandro tá 5%, não dá 10%. Agora a gente vai chegar no 100%. É. Ninguém tá, mas agora vai chegar. Vai ser assim, o gargalo? É que a dose não tem dose, a dose é você que define. É um quarto de chá. Nossa! 5 segundos? Vou ler fazer isso. Vai! Bônica. Aí é 5 segundos. Caralho, Bob. Peidou pro bagulho, hein? Então, tá Bob é aquele tá bom, amigo tá medroso. O Bob tá de leve, hein? Tô de boa, tô voltando. Porque tô as voltando. Outras dosezinhas são mais elevadas. Eles têm que ter esse cuidado, esse tratamento vivo. Rapaziada, se liga só. Vamos começar agora com o teacher Leandro. Super inclinado no Smith. Hoje o treino vai ser o quê? Porrada, sem muita conversa, pouca informação. Coloca em prática esse treino. Porrada. Vamos lá então, hein? Vai chegar pra 8, 90, 8. Vai subir, cara. É, vai, cara. Você tem 10 pilares, um só da hora, que você come bastante. Uhum. De resto, começa a sentir tudo. Sim, sim, sim. Não, agora, no pré-conto, o que é? A única coisa ruim é que você come pouco. É, mas o corpo fica, mano, né? Top, trator. Cara, tu fica muito o cara mais vai ativo. Treina bem, o cara, né? Fala bem. É, fica tudo mais ativo, nota, comendo, sempre letal. Essa molecada aí que fala, nossa, comer pra sabe, você não nada, come, né? Igual esses caras, filho. Esse. É, não, tá louco. Cheguei atrapalhando aqui o é louco, bate-papo, a resenha deles. Tudo bem? Vou pegar umas dicas aqui de quadríceps pra dar uma evoluída, né? Então, eu tenho que procurar esses caras aqui, ó. Ah, é? Vai. Isso aqui tá bom. Sobe. Aí, ó. Aí. Aí, ó. Ó, agora, ó. Olha a diferença. Tu tá até mais bonito. Porra. Agora ficou lindo. Vamos. Bora, Bob. Máximo 8, 6, 8. Bora. Vamos. Vai jogar mesmo nas últimas, vai ficar carregado mesmo. Última. Vai. Aê. Boa, boa. É, a gente consegue contrair mais. Mas se eu pegar muito aberto, eu nem consigo subir tudo pra contração, ó. Aham. Uhum. O pico de contração diminui, né? Apertar muito em cima. É. Tem que manter mais fechado. Aí eu tava com 133. Aí deu uma baixadinha na comida, porque já tava. Eu disse, cara, eu nem comecei o off, eu vou começar o off já aqui. Repara o bagulho, você começa a comer demais, na hora que você vai pesar, você tá mais leve. Eu gosto do jeito que eu tô. Acelera demais. Mais que isso aqui, faz. Mais. Eu só mal pra caralho. Mais pra onde? Mais pra onde? Mais pra onde? Não tem pra onde ir. Manteiga! Atrapalha um pouco.
Vamos. Isso. É. Vai. Isso. Vamos. Bora, bola, filho. Mais uma. Vamos. Joga. Vai. Vai, vai, vai. Vambora. Vamos. Força. Porra. Ah. Que você usa no jogo. Porra! Vamos! Vamos! Bora! Yeah. Mas chega! Credo! Credo! Yeah. Beleza, isso aí! Vamos! Vamos, quer fazer? Naquela máquina lá? Na máquina? Vai, bora, puxei um, puxa outro. Foi. Faz muito, então. Vou devagar que eu tô natural. Foi. Explode. Pum. Vamos. Vai, bate e volta. Vai. Vai. Vai em cima. Vai. Explode. É. Vamos. No ódio. Bora, bora. Vai. Anual. Vai. Vamos. Vai, o que der. Vamos. Puxa. Vai. Puxa. Vai. Deu, tá bom. Boa. Bora pro chão. Boa. Vamos. Vai. Puxa. Vai. Manteiga. Manteiga. Entrou liso. Isso. Natural. Vai! Natural! Moleque, depois que eu aprender esse inglês, vocês nunca mais vão falar comigo em português. Se vira vocês pra traduzir. Mais botox, querido. Vai! Vamos. Vai! Aí! Bate e volta, vai! Galera, essa porra vai embora. Yeah. Bora! Vai! Vamos! Vamos, vai em cima! Bora, vai. Vamos! Vai! Vai, p***! Vai! Vai! Yeah! Vamos! Boa! Vamos! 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 Vai! Mais! Bora! Vai! Yeah! Manteiga! Ok! Ok! Vamos! Yeah! Agora vai estourar a veia do turu. Volta, bate e volta. Oi! Vai! Bora! Vai mais duas. Vai! Vai! Vamos! Uma forte. Vamos! Vai! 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 Vai. Vamos! Quase! Só! Vamos! Vai! Vamos! Vamos! Mais! Vai! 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 É! Vamos! Vai! Vai embora! Vai! Yeah! Uma! Vai! Nossa! Dois que juro mesmo! Tá todo mundo com a roda forte isso aqui! É que o seu tá mais colado aqui na. Vamos, é! Vamos, tamanho do braço! Vai! Tá catou pelo braço? Vai! Bora! Vai! Vai! Última! Vamos! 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 Vai! Vai! É! Yeah.
barriga. Vem, vem. Ok. Yeah. Vamos. É. Bora. Vai, Satânio. Vai. Vamos, vai. Vamos, dois. Vambora. Vamos. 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 Puxa. Vamos. Vamos. Vai. Vai embora, vai embora. Vai. Vamos. Três dessa. Lá em cima. Enche o peito, enche o peito. Vai. Última. Vem. Vem. Vai, vem. Vai, vai, vem. Vai. Vai! Vamos! De baixo pra cima, assim, lá em cima. Aí, vai. Vai embora, vai embora. Vai embora, tá explodindo agora. Vamos. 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 Vai. Vai. Vai, tem mais três ainda. Vai. Vai. Boa. É, aqui ó. O que nós vamos fazer tá explodir. Não dá mais pra fazer. Enche o peito, enche o peito. Aí, mais duas dessas. Comigo, prende o peito. Bíceps no peito, bíceps no peito. Vem. Aí. Vai, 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 bora, vamos. Tá batendo a biela. Vamos. Vai, vamos, vamos, segura pra voltar, segura, respeita. Vai, ficou pesado. Eu tô lá e tá gritando, gente. O pau tá destravando hoje, moleque. Você não precisa me falar, vocês estão gritando. O pau tá destravando hoje, mas tá. Yep! Isso, meu bebê! Que é isso, meu querido! Meu amor! Que gostoso! Deixa eu bagulho empinou. Tu! Chega! Quero que o cara mais. O que mais fala no time finaliza. É o que mais grita, mais. Mais foda. Fechou, fechou. Fechou, fechou. Fechou? Então fechou. E é isso aí, galera. Então. Moleque, gostei. Ah, fala aí, curte. Comenta, curte, compartilha. Comenta. Se inscreve, ativa o sininho. Deixa o like. E é isso aí, galera. Até o próximo. Se vocês gostaram, deixa o like, comentário. Pratique na sua academia. E tamo junto. Até a próxima. Valeu. É nóis.